Olá, tudo bem com você? Nós estamos bem. Esse vídeo nós estamos fazendo para tentar explicar o porquê que nós escolhemos Portugal. Ou Portugal nos escolheu. Nós não vamos falar das questões óbvias, que são segurança, educação, saúde, mas o contexto que fez com que nós chegássemos a Portugal, que não era exatamente nossa primeira opção. Vamos lá conversar um pouco sobre isso? Vamos lá? Roda a vinheta. Meu nome é Silvério Kist. E eu sou Denise Almeida. E você está assistindo o canal Kist Isso, na Europa. Tudo começou quando nós fomos em 2014 para a Inglaterra e para a França, né, Denise? Isso. Foi lá que a gente desenvolveu esse ânimo ou surgiu essa ideia de nós pegarmos e sairmos do Brasil para tentar viver na Europa. Foi uma viagem bem incentivadora. Nós gostamos muito da Inglaterra, principalmente, né? Muito, muito mesmo. Eu era a primeira vez que estava saindo, né, para Europa, tudo bem. Para Europa, sim. Isso. E foi muito bom, assim, foi bem. Foi uma descoberta, né, em outro mundo. Então, foi bem, bem gostoso, assim, ir descobrindo aos poucos as coisas como aconteciam fora do Brasil, né, e fora de Porto Alegre. Mas depois que nós conseguimos ter a nossa primeira experiência fora do Brasil e começarmos a criar esse ímpeto de querer morar na Europa, eu comecei a procurar as opções que nós poderíamos ter de fazer uma migração. Eu comecei a olhar a Alemanha, né? Lembra que eu conversei Sim. bastante Alemanha? Eu sou descendente de alemães, então a minha cultura alemã ela ainda está bastante forte, porque todos os meus antepassados eles são alemães. Então isso fica bastante na cultura ainda, em Santa Cruz do Sul ainda viva bastante a cultura alemã, né? Sim, o Silvério pesquisou a origem do nome dele, né? Em que cidade da Alemanha que se originou. Então ele tem interesse um dia nós vamos visitar, né? Então agora nós vamos fazer o inverso, né? É, praticamente assim, eu me senti muito bem na Europa, eu me senti bem melhor na Europa do que no Brasil, na verdade. Então, quando eu voltei para cá, comecei com essa ideia, assim, de tentar fazer essa mudança. Só que aos poucos eu comecei a verificar que talvez a Alemanha tivesse algumas dificuldades para Denise. Comecei a olhar a Inglaterra também. A Júlia falou a Júlia falou no No Canadá, Canadá. né? No Canadá, que era. Isso, no Canadá. Ela tinha um interesse no Canadá, porque tinha uma pessoa que ela conhecia que foi para o Canadá e falava muito bem do Canadá. Só que daqui a gente começou a verificar que alguns problemas estavam entre a gente fazer uma mudança para a Europa ou para o Canadá e a nossa situação real de poder fazer isso, né, Denise? Sim. Então a gente começou a ver que existiam alguns pequenos percalços que faziam com que a gente não pudesse, talvez, escolher de primeira mão, assim, locais como esses. O primeiro ponto é o clima, né, Denise? Sim, o clima, eu prefiro um clima mais quente, né? Pela minha condição, minha saúde, né? Então, seria favorável um lugar um pouco mais quente ou que pelo menos não fosse frio o ano inteiro, né? Exatamente, ela sofre bastante com o frio por causa do lúpus, ela tem uma doença autoimune. Isso, e aí ataca as articulações, então eu sinto muitas dores nas articulações. Por isso que muitas vezes tem pessoas que colocam comentários no canal aqui, por que que a gente escolheu Portugal, por que que não vai para outro país. Então, esse é um dos motivos, né, que a Denise sofre muito com o frio. E o segundo ponto que também foi bastante importante para nós foi a questão da língua. Eu falo bem o inglês, a Júlia está estudando bastante inglês, então irmos para um local que falasse inglês, talvez o Canadá ou a Inglaterra, não seria um grande problema. Mas a Denise tem um pouquinho de problema em função disso, né, Denise? Isso daí eu não falo, então fica um pouco mais complicado. Não impossível, né? Porque, como todo mundo sabe, o brasileiro sempre dá um jeitinho. E foi assim que eu fui me virando lá na Inglaterra com o Silvério. Só que seria um empecilho a mais quando se pensa, né, nessa mudança, se pensa no psicológico, na saudade, né? E aí tu não falar a língua é um empecilho a mais. Então daí a gente é um segundo ponto a se pensar, né? Você vê que a Denise é uma pessoa bastante comunicativa, ela gosta muito de conversar, ela gosta muito de trocar ideia com as pessoas, conhecer as pessoas. Então, talvez ela não tenha fluência na língua, no primeiro momento seria bastante difícil. Isso não quer dizer também que ela possa chegar em Portugal e começar a aprofundar os estudos no inglês. Sim. Outra questão que influenciou bastante quando a gente estava olhando países como principalmente Inglaterra, Canadá, são os custos de viver nesse país. Se nós fôssemos dois adolescentes, talvez seria mais fácil, porque nós teríamos que ir para outro país, iniciar a vida do zero. Mas como nós já temos uma vida profissional formada, nós já temos alguns recursos investidos que nos dão renda financeira mensal,
a gente vai continuar tendo rendas em reais, né, Denise? E talvez procurar um local com custo alto, como a Inglaterra, nós não teríamos rendas suficientes para ter uma vida tranquila, né? Exatamente. Então... Daí a gente começou a olhar, bom, mas quais países nós poderíamos ir com as rendas que nós temos? Também quero, talvez, me desfazer de algum patrimônio que eu tenho aqui e investir no país que a gente vai morar. Tentar investir em imóveis, talvez imóvel para arrendamento ou para alojamento local, para locação por temporada. Locação por temporada é uma coisa que nós já fazemos aqui há muito tempo, nós temos 3 imóveis que nós fizemos isso. E talvez a gente leve um ou dois desses patrimônios para Portugal para poder investir também e continuar prestando serviço para quem procura turismo, né? Exatamente. Então, esse foi um outro ponto importante que a gente começou a verificar as possibilidades de países e começamos a ter que descartar alguns locais que acabaram não estando dentro do nosso bolso. Só que daí, aos poucos, as opções começaram a ficar poucas, né? Porque se nós tivemos o problema da língua, o problema do clima, o problema dos custos, eu tenho que confessar que eu era muito ignorante em relação a Portugal. Nós éramos muito ignorantes. Eu acho que muitas pessoas ainda não conhecem Portugal, principalmente os brasileiros, têm bastante dificuldade em reconhecer Portugal como um país bom, bonito, diversificado, culturalmente muito bom, organizado, um europeu, né? Às vezes as pessoas dão muito mais valores a outros países, talvez por ignorância de não conhecer Portugal. Então agora em 2020 eu levei a minha família para Portugal no mês de janeiro, justamente na época que é frio, para ver se o pessoal se adaptava. Inclusive nós temos um vídeo falando sobre a questão do frio de Portugal, do inverno, para ver se a Denise se adaptava com isso. No final eu vou deixar cada um vídeo que fala sobre a nossa percepção em relação ao frio. E foi basicamente assim que Portugal nos escolheu. Na verdade, muitas pessoas escolhem Portugal e nós fomos num processo decisório e de repente Portugal surgiu de uma maneira muito boa, muito importante para nós. Isso não quer dizer que Portugal foi tipo assim a última escolha que nós tivemos ou simplesmente porque as outras não deram certo, a gente escolheu Portugal. É um processo decisório que as pessoas vão fazendo e a gente tem que se adequar àquilo que a gente necessita. Então isso responde duas perguntas fundamentais. Por que Portugal e não outro local, que muitas pessoas colocam nos comentários? Nós justificamos que é por causa disso, né? E Portugal precisa ser conhecida. Quem não conhece Portugal ainda está perdendo muito, porque Portugal tem muito a oferecer. Você precisa conhecer, tem locais incríveis, uma diversidade muito grande entre litoral, serra, praias, grandes cidades, estruturas bem interessantes. É muito legal, pessoal. Eu acho que vocês merecem conhecer Portugal e dar a oportunidade de Portugal surpreender vocês. É isso aí. Então, esse é mais um passo que nós estamos dando, compartilhando as nossas experiências e a nossa mudança. Lembrando que esse canal ele foi criado para criar uma recordação de todo esse processo de mudança, talvez compartilhar os conhecimentos e as experiências que nós estamos tendo com outras pessoas que querem fazer esse mesmo processo e talvez ajude, facilite as pessoas a tomar esse tipo de decisão. E foi assim que Portugal disse, venha para cá. Portugal nos escolheu, sendo um país maravilhoso e oferecendo as condições que nós precisamos para poder ter uma vida plena na Europa. Se nós formos merecedores do seu like, eu peço que você deixe o like. Se você gostou do conteúdo do canal e quer acompanhar a nossa mudança e quer acompanhar o conteúdo que a gente compartilha em relação às nossas experiências e de como a gente está evoluindo nesse processo de mudança, se inscreva no canal. Deixe o seu comentário aqui embaixo do que você acha da migração para Portugal. E compartilhe com seus amigos, compartilhe com quem você acha que esse conteúdo pode gerar valor, que pode ajudar as pessoas a ter um pouquinho mais de... E se você já mora em Portugal, compartilhe conosco a sua experiência. Escreva nos comentários como foi o seu processo, o que você teve de bom, de ruim e o que aconteceu. Essa troca de experiências é muito importante. Para o pessoal que já mora em Portugal, espero que logo nós estejamos por aí, convivendo com vocês nessa terra tão linda e abençoada que é Portugal. Um grande abraço, meu nome é Silvério Kiss, esse é o canal Kiss na Europa. Até a próxima!